Boa tarde, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um Evangelho no Lar do Prosebem. Agradeço ao honroso convite da diretoria e a presença de todos vocês. Vamos para a leitura preparatória do livro Agenda Cristã, pelo Espírito André Luiz, psicografia de Chico Xavier. Capítulo 19, Questão de Escolha. Procure um delinquente e encontrará muitos malfeitores. É necessário, então, que você possua imenso capital de amor para renová-los, sem fazer-se criminoso também. Busque identificar uma falta e achará inúmeras. Chegando a essa situação, é imprescindível que você esteja bastante esclarecido para não acrescentar seus erros aos erros alheios. Tente situar um espinho e vários espinheiros virão ao seu encontro. Em face de tal contingência, é necessário que você permaneça eminentemente equilibrado para não se ferir. Fixe com demasiada atenção uma pedra na estrada e em breve o sol estará empedrado aos seus olhos. Depois disso, você necessitará de muita resistência para não sucumbir às asperezas da jornada. Aproxime-se do bem, procure-o com decisão e a bondade virá iluminar seu caminho. Somente aí você surgirá perfeitamente armado para vencer na guerra contra o mal. Então, meus amigos, agora vamos para a nossa prece inicial. Bondoso Deus, nosso Pai de amor, misericórdia infinita, pedimos nesse momento a Vós, Senhor, e ao nosso Mestre Jesus, a permissão para que possamos pensar, refletir, raciocinar e sentir o Evangelho que será na tarde de hoje discutido entre nós, para que possamos, Mestre, segui-lo sempre com o vosso caminho traçado, seguindo atrás de vós, Senhor Jesus. Porque será sempre, é e será sempre, o nosso modelo e guia. Que os benfeitores espirituais do Prosebem se acerquem de nós, para que nesse momento possamos abrir os nossos canais de inteligência e de atenção, para aprendermos todas as lições dessa tarde. Que Jesus, na sua infinita misericórdia, fique conosco hoje, amanhã e por todo sempre. Que assim seja. Então, meus amigos, o Evangelho de hoje está baseado no Novo Testamento, tradução de Haroldo Dutra Dias. Lucas, capítulo 10, versículo 38 ao 42. Jesus visita Marta e Maria. Ao prosseguirem a jornada, ele entrou em certa aldeia e certa mulher, de nome Marta, o hospedou. Ela tinha uma irmã chamada Maria, que estava sentada aos pés do Senhor e ouvia a sua palavra. Marta distraía-se em torno de muito serviço. Colocando-se perto, disse: Senhor, não te importas que minha irmã me deixe servir sozinha? Dize-lhe, pois, que me ajude. Em resposta, o Senhor lhe disse: Marta, Marta, inquieta-te e te agitas a respeito de muitas coisas. Porém, é necessária uma. Assim, Maria escolheu a boa parte, que não será tirada dela. Então, vamos reflexionar essa passagem, meus irmãos, pedindo ajuda ao livro Primícias do Reino, capítulo 16, intitulado
A Família de Betânia, de Amélia Rodrigues, e ela relata com detalhes essa visita de Jesus. Lázaro, Maria e Marta moravam em Betânia, numa singela aldeia, e ficava a 1 hora de Jerusalém. Era cercada por bosques de olivedos e figueiras e diferia da opulência barulhenta da cidade dos profetas. Tudo ali era simples e tranquilo e se constituía em agradável refúgio, onde Jesus retemperava o coração e alentava as pessoas. O Sinédrio espreitava e espalhava espiões pelos caminhos do Mestre, pois desejavam surpreendê-lo em blasfêmia. Jesus, porém, imperturbável, continuava a sementeira da verdade. Ele sabia que os homens são meninos espirituais, que o ódio é a consequência do amor selvagem atemorizado. Em Betânia, Lázaro e suas irmãs, Marta e Maria, atestavam seu amor ao Cristo, sem medo dos fariseus ou das murmurações dos vizinhos, tímidos e receosos, e acolhiam Jesus no seu lar, cercado de rosas perfumadas, rodeado por cedros e pessegueiros em flor. Amavam Jesus e diziam-no abertamente, fazendo-o membro da família, e recebiam-o em casa. Era uma grande honra recebê-lo. A esses amigos, aos quais muito amava, Jesus ofereceu os mais expressivos tesouros de luz e vida. A Lázaro, que o concedeu amizade pura, tirara-o das sombras da catalepsia meses depois, quando chamado de longe pelas irmãs chorosas. Terminada a festa das tendas em Jerusalém, Jesus e seus discípulos necessitavam de repouso. Avisado por um discípulo que seguira à frente, Lázaro aguardava feliz o Rabi e os seus à porta da casa. As duas irmãs se apressavam em receber os hóspedes, servindo-lhes água. Marta, apressada, correu aos afazeres domésticos, preparar a janta, arrumar os leitos, colocar a mesa. Ofegante, corre e chama Maria. Lá fora, o mestre conta a Lázaro os últimos acontecimentos e fala sobre o futuro. E Maria senta-se-lhe aos pés, ouvindo embevecida. Maria, grita Marta, e encontrando-a, reclama. Mestre, manda ajudar-me. Enquanto me estafo, sorriu afável. Ela te importuna sem preparar a casa para o repasto. Marta, Marta, respondeu Jesus sorrindo, estás afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a melhor parte, a qual não lhe será tirada. Enquanto Marta, desapontada, aquietou-se, o Senhor docemente narrou. Um homem casado recebeu a notícia de que um rei passaria pelo seu lar. Preparou a casa com a esposa. Quando o monarca chegou, dele acercou-se para ouvi-lo e homenageá-lo, enquanto a mulher correu a atender as pequenas tarefas. Mas o rei ali não podia ficar. E após o repasto ligeiro, partiu. Somente aquele que o escutou inteirou-se do programa do seu reinado, o que era mais importante. Desculpe-me, justificou Marta. São os velhos hábitos muito arraigados.
Para atingir a plenitude, acrescentou o amigo, só uma coisa basta. Espírito de luta, capaz de arrebentar as velhas algemas e, renovado, entregar-se totalmente às coisas do Pai Celeste. Tens razão, concordou a anfitrioa. O pão, o agasalho, esclareceu Jesus. A terra nos dá. O céu estrelado é cobertor excelente e o solo gentil é celeiro sagrado. A palavra, no entanto, é semente de vida. As preocupações sobre as coisas imediatas caracterizam a horizontalidade em que muitos se perdem, perturbados pela própria azáfama na luta em que se embrenham. A busca incessante da verdade, em permuta entre as coisas múltiplas pela aquisição de uma só paz interior, com segurança espiritual. Eis aí a vertical libertadora. Então aqui Jesus estava dizendo que o homem que permanece na horizontalidade está ligado às coisas materiais. Mas aquele homem que se verticaliza, que se põe de pé, ele está ligado às coisas espiritual. E aquilo que liberta é justamente as coisas espirituais. E Jesus continua. O homem afadiga-se inutilmente e perde-se a si mesmo, como se estivesse em labirinto cruel, por ignorar as diferenças capitais entre os valores imaginários e os valores reais. Uns se aferram à posse e são vencidos pelo que possuem. Outros se encastelam nas paixões e sucumbem soterrados ao peso delas. Inumeráveis se agarram às ambições e enlouquecem percorrendo as cenas escabrosas. O mestre relanceou o olhar em redor. A sala iluminada apresentava a moldura da noite. Atentos e curiosos, os donos da casa e os discípulos ouviam silenciosos. Jesus adorava, né, falar em parábolas, contar histórias para trazer para a realidade daqueles, né, de quem estava ali o seguindo, as coisas importantes da vida. Então, após breve pausa e com maior ênfase, o rabi prosseguiu. Os vencedores do mundo, enquanto vivem, estão inquietos. E quando atravessam o umbral do túmulo, estão sempre vencidos e sofredores, atados às amarras da retaguarda. Somente os que conseguem vencer o mundo e suas alucinações ascendem verticalmente no rumo da glória espiritual sem infortúnio. Por essa razão, o filho do homem não possui uma pedra para repousar a cabeça, embora as aves dos céus tenham ninhos e as serpentes e os lobos possuam covis. Desdenhando todas as coisas, a uma apenas se atém: amar a todos indiscriminadamente, a fim de que o reino de entendimento em perfeita comunhão de ideias prontamente se estabeleça entre as criaturas da terra. Então Jesus nos diz aqui para que ele veio. Não foi para ter nada material, porque ele não tinha nenhum local para repousar sua cabeça. E sim, veio nos amar, amar aos homens e ensinar-nos a amar também os nossos irmãos. Senhor, indagou emocionado João, demorará muito a chegar essa hora de entendimento humano? As sementes, respondeu o interlocutor, estão sendo lançadas nestes dias. A floração e a colheita pertencem a nosso Pai.
Semeemos todos, amando-nos uns aos outros, incansáveis e sem pressa. E fascinados pela verdade, avancemos resolutos, pois que só isto realmente é necessário. Meditando sobre os ensinamentos do texto descrito, as irmãs Marta e Maria manifestam alegria pela visita de Jesus, na forma que lhes é própria, de acordo com o temperamento e entendimento espiritual de cada uma, né? Isso aí nós vimos bem claramente, né, nesse texto. Para Maria, naquele momento, nada era mais importante do que escutar o Mestre, demonstrando grande devoção ao Senhor. Imagine se nós tivéssemos essa oportunidade, né, de sentarmos aos pés de Jesus para ouvi-lo. Marta, porém, era também devotada, muito devotada ao Senhor, mas não percebeu qual gesto mais o agradaria. Trazendo a lição para o mundo de hoje, em que nos envolvemos tanto pelas atividades da vida física, e assim nem sempre agimos com bom senso, nos enchendo de tarefas que não oferecem espaços para as mínimas alterações, imprimindo um ritmo frenético à nossa vida, com rigidez de horário para cumprimento das metas que nós mesmos nos impomos, perdendo a melhor parte. Maria, porém, canalizou suas energias para o essencial. Afinal, o Mestre ficaria em sua casa por poucas horas, algumas horas apenas. E essa parte não poderá ser retirada dela, porque ela guardou no seu coração. Quem procura a boa parte e nela se detém, recolhe no campo da vida o tesouro espiritual, que jamais lhe será roubado. No livro Vinha de Luz, Emmanuel, refletindo sobre esse texto evangélico, lhe diz assim: uma só coisa é necessária, asseverou o Mestre em sua lição. A Marta, cooperadora delicada e ativa, Jesus desejava dizer que, acima de tudo, compete-nos guardar dentro de nós mesmos uma atitude adequada ante os desígnios do Todo-Poderoso, avançando segundo o roteiro que nos traçou a Divina Lei. Realizado esse necessário, cada acontecimento, cada pessoa e cada coisa se ajustarão aos nossos olhos, no local que lhes é próprio. Sem essa posição espiritual de sintonia com o Celeste Instrutor, é muito difícil agir alguém com proveito. Com isso, o Mestre não quis dizer que Marta estava errada, não, isso não. Até porque Marta era a irmã mais velha, era casada e, segundo a tradição judaica, era a dona da casa. E por isso cabia a ela a direção do lar. Mas o que Jesus quis mostrar para Marta é que ela não deveria valorizar demais as coisas materiais, ainda que importantes, como alimentação e conforto aos hóspedes, por serem bens passageiros, em detrimento dos bens espirituais que são perenes. E como nos diz Emmanuel em Fonte Viva, fazer algo em Cristo é fazer sempre o melhor para todos. E assim, amigos, espero que tenham apreciado essa bela lição. E agradeço a presença de todos. E agora vamos para a nossa prece final. Uma prece de agradecimento, Senhor, a vossa presença entre nós. Porque sabemos que nos disseste que quando duas ou mais pessoas se reunissem em vosso nome, estarias presentes. E nós sentimos, Mestre Jesus, a vossa presença na tarde de hoje, junto a nós, aos nossos amigos que nos acompanharam nessa bela lição que trouxestes a todos nós, através da querida família de Betânia.
Então, agradecemos aos espíritos de luz que nos acompanharam nessa tarde. Agradecemos a presença de todos os amigos que aqui estão. E agradecemos, Mestre Jesus, pela vossa companhia, hoje, amanhã e por todo sempre. Que assim seja. Obrigada a todos e uma boa tarde, seguida de uma noite de paz e alegria. Que assim seja.